embaixo no Guandu. Sai do trem, tanto jeito. Cidade antes de desaparecer. Legal. Não pode aparecer, pô. Tem que saber quem é o cara que me ensinou tudo aqui. Vindo na cidade de Cueta. Sozinho agora saiu. Camada, vamos ver essas imagens aqui, ó. Vai sumir, mano. Só em vídeo agora. Fazer uma coisa também da ponte. Será que a ferrovia é a continuação? É.
Não. Você viu uma mochila. Frango ferroviário. Tá vendo? Frango ferroviário. Parado aqui na estação de Esplendor. De mais uma vez falando, Conselheiro Pena. São todas cidades bem pequenas. Praticamente aqui o transporte mesmo é o trem. Piscina, manutenção.
Partiu. Tem barco aí, gente? Tem barco por aí?